Prefeito Ademário adia fechamento da Cursan em Cubatão. Prefeito de Cubatão recuou em 30 dias no encerramento da autarquia. O anúncio foi feito após reunião que o chefe do Executivo teve em seu gabinete com os 15 vereadores. Recebemos os vereadores, né, todos os parlamentares, onde eles foram procurados pela empresa, pelos trabalhadores e também pelos sindicatos, obviamente na tentativa de manutenção dos seus respectivos empregos. Então surgiu uma luz no fim do túnel, né, a Câmara, na figura dos vereadores, tem um aporte de 255 mil que poderia, ao invés de devolvê-lo no final do ano, antecipá-lo. Por conta desse valor, abriu-se uma discussão: olha, nós temos isso, o que, é que nós podemos fazer para recuperar a Cursan? É uma alternativa nova. Então nós vamos fazer uma nova rodada com os vereadores, com o sindicato e com os trabalhadores para tentar aí ganhar um fôlego de 30 dias, ver se de repente a gente busca uma alternativa que não seja o efetivo fechamento. Foi uma reunião envolvendo os 15 vereadores e o senhor prefeito, no qual buscamos alternativas e fizemos propostas para se manter a nossa Cursan aberta. O prefeito as recepcionou e inicialmente suspendeu, em tese, o fechamento por 30 dias, a fim de, junto com os sindicatos, com os trabalhadores e a Câmara, façamos uma mesa redonda para discutir todas as questões, viabilidade de permanência ou não da Cursan, trazendo sempre uma alternativa, buscando o emprego desses todos os trabalhadores. A presidente do sindicato, Paloma dos Santos, afirmou o compromisso do legislativo com a Cursan. Isso confere sim, tanto que na hora que ele saiu ele disse em voz alta para todos os vereadores que se precisasse já hoje de imediato do valor da primeira parcela para dar entrada na CND, que esse valor já estaria disponível e que estava do lado de todos os trabalhadores da Cursan para manutenção do emprego e regularização da empresa. Que vereador falou isso? O presidente da Câmara, Rodrigo Alemão.